Mama Mushima Dwezakakwe. Mama Mushima Gutambulule. Mama Mushima Dukwatekese. Mama Mushima Gumane. En nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, nascido de Maria Virgem, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam com todos vocês. Olhamos para a Virgem Maria, mulher de fé, que acolhe a palavra e confia plenamente no Senhor, vivendo a sua vida ao serviço de Deus. Maria, na sua vida cotidiana, combina a fé e o serviço. Ela acredita e convida os serventes para encherem as vasilhas. Ela acredita e convida os servos a acreditar e seguir fielmente a palavra de Jesus para fazer o que ele lhe disser. As núpcias de Caná são muitas vezes lembradas como o primeiro milagre de Jesus, mas esta passagem também oferece um aprofundamento da figura de Maria, que encoraja os servos a seguirem fielmente, acreditando no que Jesus lhes pedirá. Maria conhece bem o seu filho e imediatamente indica o que está para acontecer. Indica que o que está para acontecer pode ser estranho, senão impossível. Maria orienta os servos no acolhimento do sinal, antecipando na fé que, ouvindo e fazendo a vontade de Jesus, o nosso serviço não é um esforço inútil, mas uma grande alegria que enche os corações. Com a sua atitude de vida, Maria convida-nos hoje a renovar a nossa fé e assegurar que o nosso serviço seja sempre alegre, totalmente confiado à vontade de Jesus, acreditando na sua palavra. Com o olhar fixo em Maria, também nós, membros da obra, queremos colocar-nos nas suas mãos e escutar dos seus lábios, fazer o que ele vos disser, para que o nosso serviço, a nossa caridade, seja sempre movida pela fé, pois que acreditamos que Deus pode fazer todas as coisas. Maria ensina-nos que o nosso serviço deve partir da fé e da confiança na palavra de Jesus, que nos convida a colaborar com o serviço alegre na realização da sua obra de salvação.
Evangelho segundo São João. No terceiro dia houve casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus estava ali. Jesus e seus discípulos também haviam sido convidados para o casamento. Tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: Eles não têm mais vinho. Respondeu Jesus: Que temos nós em comum, Senhora? A minha hora ainda não chegou. Sua mãe disse aos serviçais: Façam tudo o que ele lhes mandar. Ali perto havia 6 jarros de pedra, do tipo usado pelos judeus para as purificações cerimoniais, cada jarro com capacidade para 75 a 115 litros. Disse Jesus aos serviçais: Encha os jarros com água. E os encheram até a borda. Então lhes disse: Agora tirem um pouco e levem-no ao encarregado da festa. Eles assim o fizeram, e o encarregado da festa provou a água que fora transformada em vinho, sem saber de onde este viera, embora o soubessem os serviçais que haviam tirado a água. Então chamou o noivo e disse: Todos servem primeiro o melhor vinho. E depois os convidados já beberam bastante, o vinho inferior é servido. Mas você guardou o melhor até agora. Este sinal miraculoso em Caná da Galileia foi o primeiro que Jesus realizou. Revelou assim a sua glória e os seus discípulos creram nele. Queridos irmãos e irmãs, neste segundo dia do Tríduo, visitamos novamente a Escola de Maria para aprender como Jesus é amado e servido. Ela, como mãe, está próxima a cada realidade e a cada pessoa, a cada situação que a humanidade vive hoje. Ela se aproxima, participa da vida dos seus filhos e filhas, que caminham entre alegrias e dificuldades da vida. Hoje queremos aprender da Mãe do Céu a alegria da fé, que se concretiza na vida como serviço concreto às necessidades das pessoas e de toda a humanidade. A sua presença silenciosa, orante e ativa na vida da Igreja e do mundo torna-nos tão sensíveis como ela para perceber as necessidades mais simples que as pessoas podem ter, como por exemplo a falta de vinho numa festa de casamento.
Esta pasagem das bodas de Caná que ouvimos oferece-nos alguns pontos importantes e fundamentais que podemos hoje aprender da Mãe, aprender de Maria, como servos e servas que estão ao serviço de Jesus segundo a vocação e a missão que cada de nós recebemos. O milagre das bodas de Caná, narrado pelo evangelista João, foi a primeira das sinais apresentadas no quarto evangelho. Jesus revela o amor do Pai no contexto de uma festa de casamento, que é símbolo do casamento de Deus com a humanidade. Jesus é o verdadeiro esposo do novo povo, e a mãe de Jesus estava lá. Estamos num momento muito particular da história, onde muitas vezes nos deixamos dominar pelas situações que nos envolvem, pelas adversidades e pela falta de esperança. Esta pandemia está deixando muitas pessoas na pobreza absoluta, com muitas necessidades básicas, como necessidades de alimentação, falta de trabalho, de estudo e de assistência médica. Muitas pessoas perdem a alegria e também perdem a esperança e as menores possibilidades de vida. Nós também podemos nos sentir desanimados, ansiosos e preocupados diante das necessidades de tantas pessoas e que não podemos dar respostas a todas aquelas que todos os dias vêm a bater na porta das nossas vidas. Hoje, então, Maria nos olha de perto e nos acompanha, percebe, se dá conta das necessidades que temos. Ela vai a Jesus para apresentar mais uma vez o grito e as dificuldades do povo. E depois volta, dirige-nos as mesmas palavras que dirigiu aos servos: fazei tudo o que ele vos disser. Estas palavras da nossa mãe, que a nossa mãe nos deixou, são uma herança preciosa. Servir ao Senhor significa, antes de tudo, ouvir a sua palavra, acolhê-la, acreditar nela, colocá-la em prática. É a recomendação simples e essencial da Madre de Jesus. É o programa de toda a vida cristã e, sem dúvidas, o programa de nós, membros da obra, membros da família Calabriana. Em cada experiência da vida humana, esta passagem que ouvimos nos exorta a voltar o nosso olhar para Maria. Quando estamos em situações difíceis, quando surgem problemas que não sabemos como resolver, quando muitas vezes sentimos angústia, ansiedade, quando nos falta a alegria da nossa fidelidade, quando encontramos dificuldades de todo tipo na nossa vida, vamos à Nossa Senhora para que diga a Jesus: eles não têm vinho, acabou o vinho, olha como estou, olha o meu coração, olha a minha alma, a minha vida. Vamos contar para a mãe as nossas necessidades, e ela irá a Jesus para lhe dizer as nossas necessidades, e depois nos dirá que temos que ter fé, confiança na sua palavra, para fazer tudo o que Ele nos disser, tudo o que Ele nos mandar. Maria, na sua escola, nos ensina a ter fé, a confiar na palavra de Jesus. Nosso serviço, como o serviço que os servos fizeram, será útil, será eficaz, se for motivado pela palavra de Jesus, que nos diz e nos inspira o que fazer, como fazer e em que momento fazer. Caso contrário, nossas ações, nosso serviço, pode se tornar ativismo sem coração, sem sentido, vazio. O padre João Calabria tinha uma relação muito familiar com Nossa Senhora, porque ele apresentava suas necessidades e as necessidades da obra e das pessoas. Para ele, Maria era mãe, era padroeira da obra.
Ela, como mãe amorosa das criaturas abandonadas, as apresentava a seu filho Jesus. Maria é o atalho que nos dá a certeza de chegar até o seu filho. Ela o fará, desde que encontre em nós, servos e servas, a boa vontade de seguir e cumprir a sua palavra. Maria, na tua escola hoje, aprendemos a fé alegre no serviço. A fé deve ser alegre. A fé deve levar-nos a viver a vida como um serviço que atende às necessidades das pessoas, desde as coisas mais simples às coisas mais complicadas. Com a presença de Maria na nossa vida, o serviço não cansa. O serviço torna-se consequência da fé e da confiança na sua palavra, como quando Pedro diz a Jesus: na tua palavra lançarei as redes. No final da passagem do Evangelho, se diz que este foi o primeiro sinal que Jesus fez e seus discípulos acreditaram nele. Não se diz de Maria que acreditou nele, porque ela já era mulher crente, que se havia confiado plenamente à palavra do Senhor. Pensando na obra hoje, todos nós, membros da família Calabriana, perguntámonos: recorremos a Nossa Senhora para lhe apresentar as nossas necessidades e as necessidades das pessoas? Estou ciente de que o resultado do nosso serviço depende de ouvir e obedecer à palavra de Jesus? É a fé que mexe o nosso serviço para com os mais pobres, para com os abandonados, como fez o padre Calabria? Maria, neste dia do Tríduo, te pedimos a graça de nos sustentar na fé e nos momentos de necessidade poder dirigir o nosso olhar para aquele que nos diz, como disse aos servos: fazei tudo o que ele vos disser. Consagramos nosso serviço, o serviço da obra, a Maria. Apresentamos o serviço dos religiosos e religiosas, dos nossos colaboradores, dos educadores, dos agentes de saúde, voluntários, famílias, pessoas que trabalham na pastoral, formadores e formandos, todos nós que diariamente nos dedicamos ao serviço de muitas pessoas, para que possamos ser dóceis à palavra de Jesus, que nos indica hoje como devemos fazer. Maria, dai-nos a alegria da fé, para que o nosso serviço seja alegre e fecundo. Dos escritos de Dom Calabria. Com este milagre, ele se manifestou novamente como verdadeiro Messias, como Redentor do mundo. A Santíssima Mãe de Jesus Cristo, Nossa Senhora, interveio no banquete, e isso nos mostra o quanto ele quer, o quanto ele quer que façamos, que conheçamos e amemos muito a sua Santíssima Mãe. E Nossa Senhora mostrou-se realmente Mãe e verdadeira Mãe. Observe quão terna, pronta, eficaz foi a sua bondade. Ela antevê a vergonha que esses esposos teriam. Sente-se completamente chamada a interceder junto ao seu Divino Filho para que, usando sua onipotência, possa ajudar e consolar esses esposos. O que devemos aprender com esses traços amorosos de Nossa Senhora? Irmãos, tenhamos grande confiança na proteção da Mãe de Jesus, que continua a ser nossa Mãe. Imitemos-a, sobretudo, na sua caridade.
A Santíssima Virgem, que em toda a sua vida, tanto na alegria como na tribulação e nas dores atrozes, nunca se afastou dos preceitos e dos exemplos do Divino Filho, parece repetir a todos nós, como nas bodas de Caná, façam tudo o que Ele vos dizer. Isso nos ensina, e a bem-aventurada Virgem Maria nos exorta a essas coisas. Nossa doce Mãe, que nos ama com verdadeiro amor, certamente mais do que todas as mães terrenas. Mantemo-nos unidos a Jesus, com a oração, com a devoção prática à Virgem Maria, com a vida interior. Demos o primeiro lugar ao Senhor. Busquemos, acima de tudo, o Santo Reino de Deus. Que Nossa Senhora Imaculada, a dona da obra, obtenha para nós a graça de corresponder ao chamado do Divino, de fazer o que Jesus nos diz, recordando o episódio dos servos nas bodas de Caná. Maria não se perde em tantos raciocínios, não coloca obstáculos no caminho do Senhor, mas entrega-se prontamente e deixa espaço para a ação do Espírito Santo. Ela põe imediatamente à disposição de Deus todo o seu ser e a sua história pessoal para que a palavra e a vontade de Deus os plasmem e os leve a cumprimento. Assim, correspondendo perfeitamente ao desígnio de Deus sobre ela, Maria torna-se a toda bela, a toda santa, mas sem a menor sombra de autocomplacência. Ela é humilde. Ela é uma obra-prima, mas permanece humilde, pequena, pobre. Nela se reflete a beleza de Deus, que é todo amor, graça, dom de si. Santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Bendita sois vós entre as mulheres,
sempre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Dios te salve, María. Llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Ave María, llena de gracia, el Señor es con te. Tú sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres. Bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Alegra de Maria, cheia de graça, em Nazaré ouvistes a voz de Deus. Obediente, disseste sim à sua vontade. Mãe de Cristo, acolhestes e levastes a palavra divina com alegria, colocando-a em prática. Mãe da nova humanidade, em Caná, realizastes a tua fé na palavra de teu Filho, convidando os servos de todos os tempos a fazer sempre o que Ele nos diz. Mãe carinhosa, discípula fiel, virgem peregrina que caminha no tempo, a cada coração que precisa de teus cuidados, viemos para a tua escola, aprender a amar e servir a Jesus, e reconhecermos seu rosto
em cada irmão necessitado que encontramos. Aceita com benevolência de mãe o ato de confiança que fazemos hoje. Mantenha nossa vida em seus braços. Abençoe e fortaleça todo o desejo para o bem. Reaviva e nutre a fé. Sustenta e ilumina a esperança. Desperta e anima a caridade. Guia-nos a todos no caminho da santidade. Ó Maria Imaculada, alvorada da esperança no horizonte da humanidade, zela pela obra, pelas nossas comunidades, por toda a família calabriana, para que nunca nos falte o que temos de mais precioso, a alegria da fidelidade, do serviço e da missão, para que possamos ser no mundo atingidos por tantas provações, testemunhas da fé e cantores da paternidade amorosa de Deus Pai. Amém. Por intercessão de Nossa Senhora, a Virgem Imaculada, desça sobre vocês e vos acompanhe sempre a bênção de Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Maria.